Hoje nós vamos falar com Charles Tenório para você saber como que é trabalhar de casa com programação. Charles, boa noite, meu querido. Queria dar uma boa noite aí pra galera também. De repente tem a galera aí da empresa assistindo, que eu vi que você passando o link aqui antes. Espero que eles tenham chegado lá. Boa noite, pessoal. Tudo bom? Renzo, quero agradecer pelo convite. É uma honra estar participando, né? E estamos aqui para a gente bater esse papo legal. Maravilha, maravilha. E aí, toda vez aqui, eu nunca sei como que o episódio vai terminar, Charles. Como eu tava te falando, como é a história da pessoa e a gente não combina nada, eu não sei como vai terminar. Mas eu sempre começo do mesmo jeito. Como o nome desse Esquenta é o evento Fala Dev Pro, eu só desmistifico aqui, tá? Uma definição rápida do que é Dev Pro, vai além, mas o que eu gosto de chamar Dev vem do quê? Vem de developer, do inglês, ou de desenvolvedor, ou programador, que costuma ser o nome mais comum aqui no Brasil. E aí, da onde vem esse pró? Esse pró vem de um programador profissional. E para mim, o que é um programador profissional? É aquele que recebe para programar. Então, só pra gente validar se você tá aqui no lugar certo, meu querido Charles, hoje em dia, você recebe para programar? Ou seja, você é um dev pró? Sou sim, Renzo. Eu, graças a Deus, hoje eu recebo para programar. Recebo para fazer o que gosto, né? Na verdade, é uma satisfação, né? Hoje eu vivo isso, né? O sustento da minha família vem disso, então a gente vive dignamente, graças a Deus, então com essa coisa. Hoje eu estou alocado lá no, pela meta no Olist, né? O pessoal até me deixa fazer aqui só um merchan aqui rapidão. Ó, merchan, Olist, ó, o cachê são 10 mil reais, vocês, aproveita que vocês estão vendo aí, ó, 10 milão para aparecer aqui na live, hein? É um ambiente fantástico, as pessoas são muito, muito, assim, existe lá uma cultura muito forte de respeito às diferenças. Você vê a questão de todo mundo se ajudar, né? O problema é do time, o problema não é do desenvolvedor, porque as entregas são pelo time, né? Então... Ok, ok. Calma. Não queime a largada que chegaremos ainda na Olist, meu querido Charles. O que eu queria saber, antes da gente chegar na Olist, eu queria saber o seguinte... Antes de trabalhar como programador, você trabalhou em alguma outra profissão ou você já começou nessa área, cara, de programação? Eu comecei a trabalhar desde os 13 anos de idade, e aí era como eu trabalhei em farmácia. E aí, quando eu fui fazer faculdade, eu tinha uns primos, eu tinha um primo que fazia um curso chamado... Farmácia era vendendo o remédio lá? Era aplicando injeção nos outros aí também ou não? Era. Vendendo remédio. Porra, tinha um caralho do bebo que toda vez ia lá fazer, me dá um sorrisão, aí não pagava, porra, todo dia direto. Aí eu fui e dei um laxante aí lá na hora, nunca mais ele foi lá me aperrear. Ou seja, tomem cuidado ao pedir remédios para o Charles Tenório, tomem cuidado. Cara, o cara toda vez ia pedir, não pagava não, porra, ele pegava o sorriso e ia-se embora, toda vez. E aí veio faculdade, foi isso? Isso, aí eu morava no interior de Arco Verde, né, e fui estudar em Recife. E aí, como todo mundo do interior, a gente tem a cabeça muito assim, é medicina, direito ou engenharia, né? Era o que você mais ou menos optava para fazer. Eu fui para fazer medicina, não passei, né? Obviamente, não passei, não consegui. Também não era muito minha área. E aí meu primo disse, rapaz, porque a gente, olha, esse negócio aqui de computador, porra, deve ser bom, porque... Negócio de jogo, não sei o quê. Isso deve ser moleza para fazer aí. É, só um detalhe. É assim que eu enganei os meus alunos na época de faculdade. Aí, em vez de falar que eu ia ensinar orientação a objetos, eu falava, não, você vai aprender a fazer um jogo aqui, o Angry Birds. E assim que eu enrolei eles, eu ia mostrar para eles também. Bom, que fazer jogo aí, não é fácil, né? Cheguei eu na faculdade, eu passei só... Na época que eu tinha, hoje tem muito mais universidade, né? Na época que eu tinha, só tinha a Católica e a Federal. Eu passei na Católica. E aí, no primeiro período... Né? E nem tudo são flores. Eu, minha primeira prova de lógica, eu tirei zero. Puta, meu irmão. Aí, daí, segunda prova, melhorei, meio ponto. Aí perdi a cadeira de lógica. Eu disse, não acredito, não. Só que a professora, ela era Caxias, meu amigo. Ela fazia duas questões. Se você fizesse uma, eu disse, eu vou fazer com ela, que eu quero isso para minha vida, eu vou fazer. E a turma correndo para pagar a engenharia. Eu disse, não, eu faço com ela. Eu passei na média, mas passei. E aí eu comecei também a estagiar, na época podia, do segundo período de faculdade, né? Ah, bacana. Hoje já na área. É, já na área, mas eu fui para a Caixa Econômica, peguei meu currículozinho debaixo do braço, fui para a Caixa, pessoal, tu sabe mexer em computador? Eu não tinha nem computador em casa, eu disse, sei, que eu já tinha feito uns cursinhos de Word, Excel, essas coisas assim. Aí eu disse, sei, pessoal, pá, que o pessoal não sabe nem ligar. Aí fui, entrei, só que eu mexia com umas planilhas, na época a Caixa tinha umas planilhazinhas que era... Você pegava as contas do povo e botava nas planilhas, depois tinha um sistema lá que convertia e ia lá para o mainframe.
Rapaz, eu lembro que eu digitava muito, eu sou muito lento, então já no começo eu já digitava muito lento. Tinha um cara que trabalhava comigo, que era funcionário, que ele chamava de Bobina. Bora, Bobina! Eita, Bobina, termina aí! Só que era um cara, ele era gente boa que só e faltava pra, só chegava tarde, entendeu? Aí ligava pra mim, olha, o chefe perguntou por mim, e eu disse, não perguntou não. Só se perguntar, tu disse que eu tô chegando. Isso já perto de meio-dia. Aí, mas o cara era funcionário mesmo, né, de carreira da Caixa. Bom e velho funcionário público. É, depois eu fui, aí tem uma área de desenvolvimento, que não era onde eu tava alocado. Eu era doido pra ir para o desenvolvimento. Né? Porque eu comecei a digitar muito, fazer muita digitação, muita coisa, e eu não estava muito afim daquilo, porque assim... Você estava digitando, bom, então, em planilha, você não estava programando, né? Não, aí tem uma moça lá que ficava passando as demandas, só que eu tentava fazer mais rápido para poder programar alguma coisa, e nada, eu, toda vez que eu terminava, vamos lá, mandava mais coisa. Aí eu cheguei para meu chefe e disse, é o seguinte, ou vocês me botam para programar, eu vou não ter interesse em continuar no estágio, porque, para mim, não está servindo de nada. O cara, não está certo, aí me tiraram de lá e botaram para programar. Aí eu, feliz da vida, aí peguei um sistemazinho para fazer, que era coisa departamental em Access. Access 2, depois veio o 7, fazia. E era bem bonitinho, era fácil de você fazer, tinha os VBA lá que você fazia. Aí depois eu fui... Aí ou seja, então essa foi a sua primeira vaga com programação mesmo, ou foi mexendo com Access no VBA? Sim, então você já tinha conquistado sua primeira vaga ali. Foi estágio, né? Por conta da faculdade, né? Na época, o pessoal, assim, não tinha muita gente que mexia em computador feito hoje. Tem mais, mas assim, foi bem assim, na verdade foi bem tranquilo para eu arrumar, porque eu saí de casa no mesmo dia, eu cheguei já, tava com as taxas fechadas já. Excelente, então, porque normalmente o que a gente ouve são histórias tristes da galera não, procurando. Não foi aí, não, né? Bicho, foi um negócio assim, eu saí de casa de manhã, de tarde eu já voltei, já tava, segunda-feira eu tava começando lá na Caixa, passei 4 anos lá, 2 de estágio e 2 de prestação de serviço. E aí eu passei por tudo, eu fui líder de suporte, da suporte ao usuário, configuração do servidor, a parte de rede e a parte de desenvolvimento também. Então, assim, eu peguei uma bagagem muito boa e, assim, a Caixa tem um parque de máquina que você não vai encontrar em qualquer empresa, né? O porte, né? Uhum. E depois eu fui para uma empresa chamada WPD Informática, que trabalhava com sistema para médico, era em Delphi, tinha um sistema de banco de dados, era Oracle, SQL Server e, meu Deus, um da IBM, Informix. Ah, pensei que ia ser o DB2. Não, o DB2 também eu mexi, só que foi em outra empresa. Vou passar aqui bem rápido para não ficar só falando isso. Foi na Farmácia dos Pobres, que fechou depois. Lá tinha DB2, só que lá era, já não era, era Java. Eu trabalhava com Java. E aí vim depois disso, aí eu tive empresa também, abri empresa de tecnologia também, quando saí de lá. Acho que nesses tempos talvez eu já tinha pego, porque acho que a primeira vez que a gente se encontrou, você falou que tinha empresa que estava tocando uma empresa. Pronto. Então, eu estava em Recife, foi na época que começou o pessoal a pegar muito pesado em pirataria, em Recife, fechar a empresa, aquela coisa toda de licença. E eu disse, meu irmão, eu sabia, eu comecei a botar Linux no meu computador, disse, vou ganhar o mundo, vou fazer sistema em Java, vou danar Linux no interior todinho, vou ser o rei da bacalhada preta. Homem, quando cheguei lá, porque tem um negócio da cultura, né? O pessoal não tinha cultura de Linux. A primeira coisa que eu quero fazer é, se instala esse negócio aí. Disse, rapaz, mas isso aqui é melhor porque não paga. Não, não tem nada não, pode botar aqui o Windows. Caraca. Aí depois eu passei um tempo, eu tinha essa empresa, fazia algumas coisas em Delphi e conheci o .NET. E programei um tempo. Já pulou bastante aí, ó. Já foi Java, .NET. .NET eu gostei do C Sharp, tudo, a Access. Ah, pronto. DB, aí, né? DB, fui pro C Sharp. Eu gostava de deixar fazer algumas coisas, muitas coisas em ASP.NET. Eu tinha um cliente que era tinha a prefeitura da cidade que eu morava e tinha a Unimed. Que a Unimed, eles tinham um sistema que era completamente manual, que era o negócio de pagamento do médico. Ia para o consultório, o pessoal pegava as fichas para encher na mão, levava lá para o CPD, o pessoal do CPD digitava, aí o computador processava e imprimia o negócio no correio e mandava para os médicos. Aí eu automatizei tudo. O pessoal, eu fiz um sisteminha em Delphi que o cara digitava na ponta lá no consultório, aí subia um arquivozinho TXT com FTP, né, que era FTP, eu lia do FTP, jogava no banco de dados Oracle e o processamento era feito. Depois eu pegava esses mesmos dados, jogava para a internet e o pessoal imprimia, o consultório imprimia de casa. Maravilha. Aí eles economizaram o CPD, com esse jeito do CPD, economizaram com impressão e com envio de correio. E se você souber o motivo que eu perdi esse contrato, foi o seguinte, já tinha uns 2 anos lá e o cara me chamou e disse, olha, eu não vou querer o contrato porque o sistema não dá problema, você só vem aqui receber.
Porra, tem que dar problema. É o sonho de todo cliente, né? Que bota uma máquina pra rodar e nunca mais vai dar problema. Deixa rodando que não vai dar nada. Não, mas esse pessoal aqui só vem receber porque vocês não dão suporte para almoçar. O negócio foi feito para não ter dor de cabeça, né? Mas enfim, eu não entendi muito bem, não. E aí eu vim morar aqui em Garanhuns, onde eu tô hoje, né? E trabalhei numa clínica com C-Sharp também. Meu cunhado tinha uma clínica que me deu uma força num momento meio difícil que eu tava, uhum. né? Eu tinha me separado e tava... Enfim, aí vim morar aqui. E aqui eu trabalhava com C-Sharp, fazia os sistemas lá, que ele tinha uma clínica e tinha um laboratório de ótica, que eu fazia umas coisas de pra... Aí eu tinha um pessoal que eu já tinha conhecido, que eu tinha contato, que era o pessoal de Recife, o pessoal da Strive, que a gente trabalhava, a gente fez uns projetos juntos, eu esqueci até de mencionar eles. Na linha do tempo, né, que eu tô contando aqui. Sim, então, sim. Então, eu trabalhei com ele, com o Delphi lá, e aí eu sempre que em Recife, que os meninos estavam lá, eu ia, e passava lá na empresa deles, conversava, não sei o quê, aí eles foram e me chamaram para fazer parte do sistema lá chamado, era Houdini, que é o seguinte, ela existe assinaturas online, por exemplo, você tem um projeto, uma aula, qualquer coisa, você pode entrar no site deles, registrar isso, e isso tem validade em 155 países da Convenção de Berna. Esse primeiro projeto, ele foi feito em C#, toda a plataforma .NET, né? Esse foi um projeto que eu ganhei dinheiro duas vezes, porque depois eu converti ele para Python com Django. Amém! E aí eu comecei a ver teus vídeos, foi como a gente se... Então foi aí, ó, uma hora eu ia perguntar se eu não falasse. E era o meu passado negro ainda, que o Charles pegou ainda, né? Era o Google, você programa e o Google escala. Tem lá é isso aí. Porra, eu acompanhei aquela série, porra, que negócio massa esse negócio de Python. E eu doido para implantar o Python lá, que eu já estava no meio do projeto. E o cara, não, tem que ser em C#. Eu disse, não, rapaz, mas aqui, ó, escala, não sei o quê. Ainda arrumei uma treta lá por causa do Python, desse projeto que eu estava terminando de C#, né? O analista lá, acabando não gostando. Eu disse, rapaz, porque é o seguinte, o sistema caiu. Quando a gente botou ele no ar, no começo, ele não aguentou o tranco e caiu. Eu disse, ó, tá vendo? Se tivesse botado lá, o Google tinha escalado. Você falou, eu avisei. É, aí, tá, e fiz esse projeto. Esse projeto, depois, acho que uns dois, agora, né? Recentemente, acho que tem um ano e meio, dois anos, eu refiz ele todinho com o Python com Django, né? Então, foi bem legal. E, deixa eu ver, assim, aí peguei muito projeto freelancer, projeto pequeno, coisa assim que dava pra... Mas, assim, não era um dinheiro que entrava constantemente, né? Era uma coisa assim, outra coisa lá. E aí a gente passa muito aperto também nesse negócio de freelance, né? Porque o cara desiste do projeto no meio, aí o cara não, peraí que tá faltando não sei o quê, você não definiu o escopo direito, aí deixou muito aberto, aí o cara começa a pedir coisa que não tinha, e você fica, já tá no meio do barco andando e você faz, e só recebe se entregar tudo, e aí você trabalha dois, três meses para poder ver dinheiro. Entendeu? Tem. Aí eu tava meio cansado disso. Eu disse, porra, toda vez eu pego essas porra desses projetos, é um cabaré. Eu disse, não, eu vou agora, depois vou é pro mercado. É um cabaré, eu... ótimo. É. Eu vou, vamos ver, vamos testar aqui como dinheiro, vamos testar o mercado, né? Vamos Amém. Ver. Mas calma. Nisso, você já tava dentro do bootcamp, não? Não, ainda não tava, não. Foi quando eu falei com você que você me deu aquela força, né? Que eu tava... Eu vou abrir aqui o coração, não tem frescura. O Renzo, eu tava sem dinheiro para fazer a porra do curso. Aí falei lá com o Renzo, disse, não se preocupe não. Eu disse, ó, Renzo, eu não vou fazer agora que eu tô sem condição. Ele disse, não se preocupe não, que você já tá matriculado. Ele disse, hã? Ele disse, não, depois a gente resolve, você me paga. Deixa eu só deixar bem claro, né? Agora o Charles tá pagando já, tá? E agora não tem mais condição de fazer isso, porque o troço cresceu, toda hora a gente falando, então, só pra deixar claro, pelo amor de Deus, não encha a minha caixa lá, vai ser a resposta automática, não tem isso. Tem que fazer, tem que pagar, as crianças têm que tomar o leitinho, tá certo? Mas também eu já conheci o Charles por conta do livro, do App Engine, então já tinha trocado ideias com o Charles também, né? Então esse é o contexto. Tá bom? Se mandar, o Moita tá até aqui do suporte, Moita, se falarem aí, o Charles falou de curso grátis, falou, acabou. Isso aí foi, não, acabou. Promoção. Agora é o seguinte, fiado só acima de 100 anos acompanhado pelos avós. Aí a gente faz.
Eu queria uma treta pra tu, mas foi só pra agradecer, cara. Não, que assim, isso, cara. Eu sabia que você ia chegar lá, eu falei, vai ser tranquilo, esse menino vai voar. É, então, você me deu um apoio na hora que eu tava precisando muito, entendeu? Então, assim, eu sempre reconheço isso e assim, eu vou ter uma eterna uma dívida que não é dinheiro que paga, entendeu? É confiança, foi... E aí a gente tá onde a gente chega, onde a gente tá hoje, né? Graças a Deus, né? É muito esforço, muito estudo. Não pensem que é fácil, porque não é. Calma. Aí você entrou no bootcamp. Como é que foi lá o teu processo de estudo e etc? Ou seja, porque o seu caso é um pouco diferente dos anteriores, né? O Ramiro tinha até feito faculdade, mas não tinha trabalhado. Que foi com o que eu conversei ontem. E aí, o que eu queria saber é o seguinte. Você já estava trabalhando com programação. Por que raio você foi buscar o curso em si, né? Porque e naquela época eu ficava até perplexo, falando, não, mas eu lembro que o Charles já está uns 2-3 anos programando, eu ficava nessa dúvida, eu até perguntava pra galera, não, mas o que você veio buscar aqui para eu entender, né? Então, como você já tinha essa experiência, por que você foi fazer o bootcamp? Você falou, não, o que te levou a decidir isso, até para eu entender também dos meus clientes, para entender o que chama a atenção e a turma que sabe programar acaba entrando também no bootcamp. Por que você tomou essa decisão? O que te motivou? Cara, porque assim, eu comecei a acompanhar teus vídeos e eu gostei do jeito que você passava o conhecimento, entendeu? Você via que o cara fazia aquilo porque gostava de fazer aquilo. Então, eu gostei do Python e gostei da maneira que você passa o conhecimento para a gente. Então, você tem aquela preocupação, eu queria fazer o curso mesmo pago do Renzo. Pô, deve ser foda. Se as aulas no YouTube já são do jeito que são, imagina ela paga. Então foi o que motivou e eu tava querendo pegar a Python mesmo e comecei a conhecer Python por causa dos vídeos que eu vi seu, né? Entendi. Entendeu? Então eu entrei no Bootcamp por conta disso. E no Bootcamp eu sempre procurei trilhar, fazer tudo que tinha que fazer. Estudar tudo que tinha que fazer lá. E teve alguma parte assim que você, que, sei lá, que você encontrou, que você falou, cara... Isso aqui eu não sabia, valeu a pena por causa dessa parte aqui? Teste. Tem alguma parte? A parte de teste. Teste, meu amigo, salva vida. Pode colocar teste em tudo que você vai fazer. Antes eu não trabalhava com teste. E daí depois eu comecei a ver que a maioria das porcarias que tinha era porque não tinha teste. Que você tinha que depois estar refazendo o código. E era muito mais demorado para fazer o código depois que estava em produção para achar o bug do que se tivesse feito teste. Né? Então, primeiro amém, mandamento, teste, segundo mandamento, teste, terceiro mandamento, teste. Amém, amém. Mais um convertido, mais uma alma salva, graças a Deus. Maravilha. E aí, como é que foi? Aí você começou, então, a estudar o conteúdo do curso e como é que foi o desenrolar disso? Cara, eu comecei a estudar o conteúdo do curso e, além do conteúdo do curso, eu comecei a pegar alguns projetos. Por exemplo, tinha um que eu peguei de Python. Como eu não tinha muita experiência em Python, eu queria adquirir, assim... Uma coisa é você estudar, outra coisa é você pegar projeto real. Tem uma diferença bem, tem um leque bem, bem diferente, tá? Uma pegada diferente. Então, eu me voluntariei, sem receber nada, para pegar qualquer projeto de Python que tivesse. E aí eu peguei um projeto chamado, era Relatos, na época, que fazia algumas coisas de governança de TI, que eu não me lembro mais agora o que é que exatamente o que é que fazia. Então, eu fiz esse, trabalhei nesse projeto, né? Assim, a remuneração para mim era conhecimento, né? Eu não tava afim de ganhar dinheiro, tava afim de conhecimento para poder ter base. Pra colocar no portfólio, né? Falar, olha, trabalhei nesse projeto aqui, na hora de apresentar ali o portfólio e buscar uma vaga. Então, como eu falei, eu passei a pegar muito freelancer, né? Antes da pandemia, eu já tinha fazia muita coisa remoto, já. Quando eu voltei de Recife para cá, eu já não trabalhei mais, isso era sempre coisa remota, mas assim, não tinha, hoje está muito, olha, sem brincadeira, hoje eu, toda semana você recebe até a série do Bom Sentido no LinkedIn, e ó, tem vaga para isso, eu vi teu perfil, e aí como é que tá? E assim, é toda semana, toda semana tem gente lá perreando você lá, pra oferecendo vaga, e eu agradeço, tá, onde eu tô muito bem, então a gente vai passando, né, mas assim, tem... A área hoje, não sei por conta da pandemia, deu uma aquecida, meu amigo. Já estava quente, agora tá pelando. Agora tá pegando, tem que aproveitar, meu amigo. Essa aí, essa fase que tá show de bola, né? E a gente tá nessa vibe aí. Eu sempre trabalhei remoto, assim, quando veio a pandemia, para mim, trabalhar em casa já... Claro, olha, trabalhar em casa exige muita disciplina. Primeiro, fazer as pessoas entenderem que aquilo é um trabalho. Então, você tem que ter o horário de fazer as coisas e fazer as coisas. Porque se você não tiver comprometimento, você não vai ficar em lugar nenhum. Começou, termina. Pegou, entregue. É isso aí.
E se comprometeu de bater o prego na parede, derruba a parede, mas bate o prego. E como é que surgiu essa oportunidade da Olist? Você viu onde? Como é? Aí agora finalmente chegaremos lá no jabá da Olist. Inclusive, recomendo bastante, uma empresa que eu sempre ouvi falar muito bem. É, nunca trabalhei na Olist, mas conheço várias pessoas que trabalham na Olist e sempre me falam muito bem da empresa. Mas como é que você chegou nessa vaga da Olist? Cara, ligaram para mim da uma empresa chamada Meta. A Meta faz o recrutamento para a Olist, é uma terceirizada da Olist. Né? Terceirizada assim, eles contratam através da Meta e depois, só quando você já entra na Meta, você já sabe que com 6 meses você é absorvido pela Olist. Depois de 6 meses. Né? Então o pessoal da Meta veio para mim, ó, gostamos do seu perfil, do seu currículo, eu queria fazer uma entrevista com você. Eu disse, tá, beleza. Sim, ah, então foram eles que entraram em contato com você? Isso, foi o pessoal da Meta. Que é aquilo que eu falo para a turma lá, eu falo, ó, depois que você tem experiência no mercado, são as empresas que te procuram, você não precisa mais procurar não, né, as empresas. Maravilha. Então, e outra coisa que eu esqueci de falar é GitHub, pessoal, é extremamente importante. Tudo que eu estou aprendendo eu jogo no Git, não quero nem saber. Se você não sabe o que é GitHub, a tradução é o seguinte, é a maior rede social de desenvolvedores que existe. Tá? Inclusive, uma das coisas que ensina lá no curso, justamente a construir, onde você consegue construir o seu portfólio, e aí você consegue provar experiência, né? Que eu sempre falo, muitas vezes, dá para entrar nesse mercado sem currículo, sem diploma, o Charles tinha, e aí melhor, beleza, ajuda. Não, mas eu terminei a faculdade não, viu? Ah, então não tem, então o Charles é exemplo. Não terminou a faculdade, então não tem? Então, qual é a outra forma de você provar conhecimento? Através de um portfólio. O que é o portfólio? Exemplos de projetos que você já fez. Então, perceba aqui a conexão do que o Charles falou. Eu fui trabalhar, entre aspas, de graça em um projeto para colocar o projeto dentro da minha rede social, que é o GitHub, para justamente na hora de conversar com as empresas ter o que mostrar, falando, ó, tá aqui os projetos que eu fiz, X, Y, Z, tá aqui esse em Python, em Django, e que tem a ver com a tecnologia que você trabalha, de repente, aí dentro. Então, foi mais ou menos, esse é o resumo, Charles? Basicamente, só um adendozinho da faculdade é o seguinte, quando eu fui pro mercado no segundo período, então eu vi que tudo que a faculdade tinha, o mercado não, assim, era muito diferente, entendeu? Era uma lacuna gigante do que dava na faculdade, porque o pessoal pedia no trabalho. Eu disse, porra, eu não sabia dessa porra, não. Infelizmente, é o que eu mais ouço, e aí, às vezes, eu faço aqui, a gente faz aqui as campanhas de marketing, né, e de vez em quando a gente coloca um clickbait, né? Fazer faculdade é perda de tempo. Aí a galera vem descendo o rei, nossa, mas você tá falando para as pessoas não fazerem faculdade. Fala, não, calma. É com o contexto de conquistar a primeira vaga. Depois que você estiver no mercado, aí você volta, vai fazer a faculdade depois, né? Se você vai partir para o lado de pesquisa, para alguma coisa assim, eu acho que é válido. Agora, se você vai desenvolver software, é uma tecnologia que daqui a um ano já está mudando tudo, então é muito dinâmico para você... Para você não fazer, entendeu? Para você ficar preso. Não, acho que não, assim, para ser desenvolvedor, para mim hoje eu não faria, tá onde eu tô. Tá? Então, maravilha. Maravilha. E aí, tá, isso. E aí a volta. Beleza, aí Olist, a Meta entrou em contato. Meta é o quê? Não, é uma empresa de RH? Não, é empresa de tecnologia. Eles têm projeto deles, projeto para outro, e aloca mão de obra, tá? Entendi. Então eles entraram em contato comigo e pediram para fazer a entrevista. Eu disse, beleza, vamos fazer. E nisso eu já estava também engatilhado com outra entrevista. Eu já tinha começado a trampar em outra empresa. Que aí tem o famoso testar o mercado intensamente aí, né? Aí eu gostei da proposta, a proposta salarial, a proposta de... E aí ele teve a parte da entrevista, né? Eles pediram o link do Geek. Pelo link do Git, eu fui dispensado do teste prático. Olha aí, ó. Eu fui só para conversa, eles perguntaram muita coisa de arquitetura, de padrão de projeto, muita coisa assim de arquitetura, né? De como é que você vê determinado problema, como é que você resolve aquele problema. Então, a entrevista foi muito em cima disso, né? Dessa parte de arquitetura, de como é que você organiza o código, a parte da importância de teste. Então, aí, beleza. Está, então, tá, tu começa tal dia lá na Olist, eu fui, me apresentei. Aí tem lá na Olist, você tem a semana, você passa uma semana que eles chamam de onboard. Porque, assim, como é um ecossistema muito, muito amplo, a Olist é um mundo que, assim, se você acessar o site, você não faz ideia do que, como é, tá? Dando só um spoilerzinho aqui, a Olist é o seguinte, você tem um computador para vender, você quer vender no Magazine Luiza, quer vender em qualquer place desse, você joga na Olist e eles vão fazer esse trabalho para você.
certo? É responsabilidade deles fazer toda essa. Então, seu produto. E aí, outra coisa, você leva a reputação da Holist, como se você, para aumentar a sua chance de vender, é bem legal. Só que, assim, é bem puxado lá, porque a gente tem a parte de. É tudo assíncrono, né? Você tem que saber um pouco mais de programação assíncrona. Vou dar até umas dicas aqui. A parte de mensageria também é muito importante, né? A gente lá usa mensageria para tudo, porque assim não pode perder informação, né? Que acontece só, você. Só para não assustar, você que está aí pesquisando a sua primeira vaga, esses já são assuntos mais avançados, isso, tá? É porque eu já entrei como pleno, né? Eu não entrei como júnior, já entrei como pleno. Então, eu já estou no setor um pouquinho mais acima. O pessoal que está começando, fique tranquilo, que também tem, lá também tem a parte, inclusive tem a parte de trainee, tá? Eles dão treino, pega o pessoal que está iniciando mesmo, dá trainee e depois contrata o cara lá, é bem legal. Você passa 3 meses lá de trainee. E quando faz indicação, ganha uma grana lá no Holist? Ganha. Olha aí, ó, metade aí dessas indicações aqui do Charles, ó, pode mandar pra cá, hein, Holist, ó, metade dessas indicações aí que o Charles vai ter hoje. Lá, né? Porque, inclusive, lá, o CEO lá disse que o seguinte, a melhor contratação é o indicado, porque você tá botando o seu na reta. Sim, né? Com certeza. Se você tá dizendo que o cara é bom, o cara tem que ser bom. Aliás, você também não vai indicar quem não presta, né? Exatamente. Você não vai querer, até porque, de repente, cai no teu time. Pois é, já pensou? Tem que levar a cruz, meu amigo. Exatamente. E aí, e como é que tá na Holist agora, cara? Como é que estão as coisas lá? Cara, então, tá assim, eu tenho um aprendizado enorme, porque, assim, são tecnologias que se usam lá, que eu nunca tinha ouvido falar na vida. Uma delas é um tal de um banco de dados chamado... É um tal do Data Lake, que é um tal de um Athena, que é o seguinte. Lá, como tem muito microserviço, depois o pessoal do negócio quer relatório de todos esses bancos de dados espalhados. Então, o Data Lake serve para isso. Ele vai juntar, ele pega os bancos de dados e torna como se fosse tabela. Você tem as informações como tabela. Então, você consegue acessar tudo. Então, assim, a gente usa muito SQL na mão, pessoal. Muito SQL e query mesmo. Não dá para usar o ORM do Django, porque senão fica inviável. Porque a quantidade de informação é absurda para processar. Então, por isso que a gente usa muita mensageria. Né? O pessoal lá é gente boa. O pessoal, assim, é bem compreensivo, o time é time, assim, eu tô adorando trabalhar lá. O pessoal respeita a diferença, né? Tem um mantra lá do Holist, fazer do jeito certo, não fazer do jeito errado, né? Fazer a coisa, fazer bem feito, o pessoal tem que ter muito isso. A minha tech leader, eu peguei minha última entrega agora, que é de 15 dias, eu peguei um negócio lá achando que dava conta. Meu amigo, eu passei um perrengue. Eu disse, Jéssica, olha, se acalme, relaxe. Ela é bem gente boa, relaxa. É assim mesmo, ninguém nasceu sabendo, não. Vá tocando aqui. Disse, olha, lembre-se que o cara que está fazendo com você, ele é sênior, você é pleno. Aí eu me acalmei mais, porque assim, eu já tava em pânico, que eu não ia conseguir entregar, entendeu? Passou do sprint para outra. E eu, porra, é foda. Mas assim, o pessoal, assim, não. Isso aqui é o cara, só não se preocupe. Não. Qualquer pessoa do time que ia pegar isso aqui ia ter problema. Ia ter a mesma dificuldade que você teve ou pior. Aí eu disse, então, beleza. Não tô tão desgraçado, não. Mas assim, o pessoal é muito assim, é muito gente boa, cara. O pessoal, assim, quem puder se inscrever depois lá para plantear a vaga, é um ambiente muito bom de trabalhar. Excelente. E como é que, digamos aí, a vida mudou? Porque você já estava acostumado a trabalhar no remoto, né? Mas o que, que mudou para você em si com essa nova oportunidade? Além de trabalhar com Python, com as tecnologias que você falou, digamos aí, no aspecto vida pessoal do Charles, o que, que melhorou depois dessa... Cara, quanto tempo você está no lixo agora? Eu vou fazer 4 meses. 4 meses. É, 4 meses, é isso mesmo. É, o que melhorou, primeiro, é a qualidade de vida, né? Porque o dinheiro que a gente ganha era melhor do que os projetos que eu pegava para fazer freelance. Uhum. Então, assim, aquela coisa é certa, tem plano de saúde, tem todas aquelas regalias. Assim, fazia muito tempo, cara, que eu tinha trabalhado carteira assinada, eu não lembrava mais de nada, não. É só ruim a mordida do imposto. Eita, governo miserável. Dói, chega, dói. Eu disse, é o quê? Mas não tem jeito, já é descontado em folha, não tem muito pra você chorar, não. Sim. Mas assim, o que melhorou muito foi a qualidade de vida, aprendizado, né? E assim, sempre, pessoal, tá estudando, tá? Não é porque você tá numa empresa grande que você... Que assim, eu acho que chegar, não tô dizendo que é o mais fácil, mas é pior é você se manter lá, tá?
Como tudo na vida, você tem que estar estudando sempre para poder melhorar, para poder ter. E assim, eu tenho tempo de estudar, né? Na Holista, assim, a gente é puxado e tudo, mas assim, é tudo, por exemplo, as histórias são bem definidas, então faz refinamento, então a história só vai para história, né? Só para traduzir aqui, relembrando que a galera me sente. Histórias é a forma com que vai ser contada a história de como é que o usuário vai utilizar o sistema. Então é isso que um programador precisa, né? Dessas histórias para entender como é que ele vai resolver o problema, né, do cliente no fim do dia. Então, mas assim, não, eu estou estudando, assim, aprendi muita coisa no curso também, a parte de mock que a gente usa muito lá. Sim. Porque assim, você faz muita chamada API externa, você não pode estar o tempo todo chamando. E essa é a sacada, né, o Charles, que volta e meia o pessoal vem e fala, Renzo, coloca isso, coloca aquilo. Eu falo, gente, é o seguinte, eu não quero colocar, eu não sou faculdade, eu quero que você chegue o mais rápido possível na sua primeira vaga. Então, se eu coloquei lá, é porque é importante, né? Não tem assim, Renzo, mas eu... Às vezes a galera entra lá, né, Charles? Mas eu vou pular a aula X. Vai dar merda. Vai dar merda, porque se fosse o caminho mínimo, eu já tinha tirado aquilo de lá. Então, e eu sou resistente, porque volta e meia a galera, Renzo, coloca mais isso, por que você não coloca mais? Falo, não, cara, eu olho, tem a ver com o caminho da primeira vaga? Não tem, então não vou colocar. Posso colocar nos cursos mais avançados que tem lá, mas não nos três principais que formam o bootcamp, que é o mínimo necessário suficiente para você ir para o mercado, né? Então, quando tem mock lá, eu sei que às vezes a galera dá uma... Nossa, mas para que eu vou precisar desse mock? Para que eu vou precisar desse teste? É nessa hora da prova de fogo, quando você vai trabalhar numa empresa que eu sei que tem uma engenharia de software forte por trás, como o Holistic, que você vai ver, putz, né? Não tem nada lá que o Renan não falou, que não eu acredito, que não... Tenho certeza, né? Mesmo sem saber que não tá sendo utilizado. Tem muita orientação a objeto, muita parte de teste, muita parte de TDD, tem muito isso, né? A gente, para poder subir um código, outros dois programadores têm que avaliar o seu código, né? E quando você sobe lá, tem integração contínua, né? A gente que faz mais tem, ele vai lá, ele vai rodar todos os testes, vai rodar o linterzinho, como é agora, o Flake 8. Está tudo certinho, se não tiver, não vai, e ele roda todos os testes automaticamente. É isso aí. E além disso, o pessoal tem que avaliar o seu código para poder subir para a produção. Entendi. E com relação, como a gente tem aqui também dentro do tema, do título, né, como é o trabalhar de casa, eu vi que você deu uma pincelada, mas diz aí, tenta fazer aqui pra gente uns prós e contras de trabalhar em casa, porque às vezes o pessoal acha que tudo são flores, né, mas você teria aí alguns prós e contras, começando pelo que você quiser, de se trabalhar em casa, em vez de trabalhar em um escritório? Cara, vou dizer logo as coisas assim. Primeiro, assim, o que é ruim trabalhar em casa? Às vezes é o barulho, tá? Principalmente em pandemia, você que tem criança em casa, não tem jeito. O moleque, quando chega lá, a televisão tá lá na maior altura, daqui a pouco vem um arengano. Rapaz, tem em mim! Um quê? Qual foi? Arengano? Uma criança vem lá, uma minha filha, meus meninos arengos, os dois pequenos. Tá. E vem, pai, ela deu em mim, não foi ele. Tem esse assim, né? Eu lembrei do Raimundos agora, se quer arengar comigo. Aí que eu tava, falei, putz, entendi agora. Então, ele tem a parte do barulho. No começo é difícil, porque assim, até o pessoal entender que você está trabalhando em casa, o pessoal faz muito, tu não pode parar ali não, para ir ali no mercado comprar, faltou alho aqui. Aí você olha pro lado, não pode parar um minuto aí. Aí eu lembrei de Reza, a seguinte, se eu não tivesse aqui, dava para esperar? Não, tá aí, pronto. Agora tá bem de boa, entendeu? Mas no começo era difícil. É porque as pessoas não entendem, né? A melhor analogia para isso do um minutinho, eu ouvi do Luciano Ramalho. Tem aqueles caras que fazem aquele malabarismo, que colocam um cabinho de madeira e colocam um prato girando em cima, né? E ele começa a girar outros pratos, né? Então, quando ele vai girar um, ele sempre tem que estar ali tocando todos os pratos, né? E se você pedir um minutinho para esse cara, todos os pratos vão parar de rodar e vão cair. E para ele começar a chegar no mesmo estado que ele estava com 15 pratos rodando, ele tem que começar lá do primeiro de novo, rodando, depois para o segundo, para o terceiro. Então, quando você está em um problema que é complexo, na hora que alguém, só de perguntar se tem um minutinho, você derrubou todos os pratos, aquilo já saiu do HD,
Aí a pessoa te respondeu, o que era um minuto para você vai virar 40 minutos. Até você carregar de novo. Não, mas peraí, onde é que eu tava mesmo? Putz, é o contexto desse teste tal, essa funcionalidade. Até você carregar de novo, demora. E isso é uma das coisas difíceis de, para quem nunca programou, entender. Né? Então, enfim. Não, e outra coisa, assim alguns familiares, o cara não faz nada, só vive na frente do computador. Principalmente se for mais velho. Sabe? Os caras dizem, rapaz, por que você não vai arrumar um trabalho de verdade, hein? Aí é a hora de mostrar o contra-cheque, né, Charles? Falar, olha aqui, ó, o trabalho de verdade aqui, ó, ó que bonito aqui, ó. Mas no começo, hoje já tá de boa, mas no começo o pessoal olhava assim, pô, pai, não sai nem de casa para trabalhar, não sei o quê. Então ainda tem aquela cultura que você tem que sair de casa para trabalhar. É, tem, assim, tem uma coisa também que você tem que se policiar, porque senão você começa a fazer do trabalho, da sua casa, a extensão do seu trabalho, né? Eu tento me policiar, claro, que às vezes você precisa passar do horário, tá? Às vezes tem problemas que você tem que resolver, tem que entregar. Não pode ser uma coisa constante, porque senão você passa, ao invés de 8 horas, trabalhar 12, 13 horas, 14 horas. E aí você tem que se disciplinar também, porque você tem família, tem outro lado que você tem que ter. Tem que fazer uma atividade física para não ficar questão de saúde. Então, assim, eu procuro me policiar. Não é sempre, mas às vezes você tem que passar, não tem jeito. Se você está com uma dificuldade, você tem que entregar. Eu prefiro eu vir à noite, se precisar fazer, final de semana, mas aí eu vou lá e entrego, né? Principalmente a gente que está, assim, quem está começando a primeira vaga, é bom ter essa disposição. Não vai ser só... Porque, assim, tem gente que acha que está em casa, que vai assistir série, que vai trabalhar quando quer, que vou ver aqui a Netflix e aí depois eu faço. A melhor coisa é você fazer o que tem que fazer, depois você faz o que você hoje. Tem que levar a sério, né? Tem que ter responsabilidade porque, e comprometimento com aquilo que você está. E outra coisa, quando tiver com dificuldade, alguém não está saindo a coisa, fala para alguém. Ninguém vai lhe culpar. O problema é que remoto no... é mais difícil, porque você tem que chamar alguém, sei lá, via Slack, via algum sistema de informação e de comunicação, né? É, lá a gente usa o Slack e usa o Discord também. Uhum. O Slack é o comunicador oficial. Então, quando eu tenho dificuldade, eu sempre falo. Eu falo para a minha tech lead, falo para quem está junto, porque assim, não é problema você não saber. O problema é você travar todo mundo. Sim. Se você tá indo, eu vou até onde eu não sei, e você tem a humildade de saber que você não sabe, que ninguém sabe tudo, você vai evoluir mais, porque assim, o que se olha muito é a sua vontade de evoluir, né? Você não tem a obrigação de acertar tudo, né? Aí você tem que ter pelo menos a vontade e a coragem de dizer, e a honestidade, não, eu não consegui, tô aqui, tô travado nisso, me ajuda aqui, como é que a gente resolve? Com certeza. Eu vejo muito isso. Com certeza, meu querido. E as partes boas, né? Agora, cara, foram as ruins, né? Eu acho que essa aí é a principal, de não misturar a vida pessoal com... Antes da gente ir para as boas, acho que essa de não misturar é o mais... É o que é mais fácil. A primeira merda que a galera faz é essa. Sabe, tem gente que começa a virar à noite, trabalhar de noite. Aí tem gente que trabalha demais ou trabalha de menos, né? Ou seja, a vida pessoal invade a do trabalho invade o pessoal. Então, assim, por exemplo, hoje aqui em casa eu tenho aqui o meu escritório onde eu faço as gravações e fica exatamente, tem um quintal entre o meu escritório e a minha casa. E isso é bom por quê? Porque, cara, quando eu tô aqui, eu tô trabalhando. Dá pra fechar a porta. Se você puder ter um ambiente isolado, é bom. Mas, obviamente, que esse é um lado ruim também, porque pra ter esse ambiente isolado, você vai ter que ter condições de estar em um local que te permita ter um escritório particular em casa, né? E eu acho que essa comunicação, você tem que ser mais proativo na hora de chamar. Porque é muito mais fácil quando você tá no escritório, principalmente quem é novo, quem tá procurando a primeira vaga, é muito mais fácil você estar numa mesa que tem outra pessoa do lado, você para, né? Dá uma cutucada aqui no ombro, opa, e aí? Né? Aqui online já não, você tem que mandar uma mensagem, tem que esperar, tem que combinar qual que é o meio que a gente vai conversar, assim como a gente combinou aqui agora, né, Charles? Ah, manda o link pro Charles, faz o teste do setup do microfone que não tá funcionando, né? Que o som não tá vindo, o que tá acontecendo? Então fica um pouco mais difícil, né? Mas e as partes boas, meu querido Charles? Cara, a parte boa é assim, eu pego na lista de 9, eu posso acordar de 8h30. Porra, você acorda, pode acordar até 9, meu amigo. Chegou lá, sentou, tá no computador. Você não perde tempo com o trânsito, né? Você não perde, não precisa sair de casa para fazer. Agora que tá no inverno é uma maravilha, você não toma banho de chuva, né? Você tem a possibilidade de ter mais tempo para você, porque assim, é como eu disse, eu pego de 9.
Então, eu acordo cedo para estudar, normalmente eu acordo cedo, não todo dia, mas eu tenho uma rotina de acordar tipo 5 horas para estudar alguma coisa, para ver videoaula, para estudar, para ler, para fazer alguma coisa. E aqui tem uma academia que é bem pertinho de casa, que eu vou duas, era para ir mais, mas eu vou pelo menos 3 vezes na semana, né? No Entendi. dia. Entendi. Aí eu tenho, assim, você tem muita qualidade de vida. Se você souber trabalhar, separar o tempo, sua qualidade de vida Se você é pegar outra. uma hora por dia que você economiza de repente aí só de translado, né? Durante o ano, Pois são é. 365 horas que você pode empregar em algo mais útil. Não que hoje em dia eu não consiga, você coloca um podcast, você acaba aproveitando também no translado em si, mas você ganha mais liberdade, né? Essa é a verdade. É. Assim, lá também, assim, você precisa resolver alguma coisa de médico, é só avisar e não tem frescura, quer dizer, assim, o que eu vejo muito é que as empresas estão preocupadas se você entrega. É isso. Não é que você vai ser assim, você tem que entregar e na hora da reunião tem que comparecer. Aqui não é Caxias, claro, você está lá contratado para dar 8 horas, né? Mas quando você precisa de alguma coisa para resolver alguma coisa, você comunica alguém e é super de boa lá, entendeu? O que eu vejo muito é que a empresa quer que você entregue, tá? Maravilha. Eu já gerenciei a equipe e eu queria que o cara entregasse. Só que era assim, era coisa menor, obviamente. Era pra, assim, para mim, se o cara entregasse, se ele fazer de madrugada, de noite, plantando bananeira, era problema dele. Eu quero que você. Porque assim, tem gente que produz melhor em determinado horário. Tem gente que funciona melhor de noite, tem gente que funciona melhor de manhã, tem gente, entendeu? Tem essas Sim. coisas também que. Era uma das coisas que também do remoto também que dava para quando eu tinha projeto freela, né? Porque às vezes eu disse, não, eu vou trabalhar só de madrugada, porque a casa tá silêncio. Hoje não dá, Sim. porque. Entendeu? Eu gostava disso também, viu? Você tinha. É, mas assim, eu gostava, mas é claro que agora que faz muito tempo que eu organizei a vida, né? E até quando você tem família, como você falou, não dá para ficar de noite, senão você não vai passar tempo com a sua família. Mas é fato que a evolução de milhares de anos dormindo de noite e acordando de manhã é fatal. Quando você organiza o seu sono para realmente acordar ali. Não precisa acordar cedo, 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 mas acordar ali antes das 9 e dormir antes da meia-noite fazendo 7 horas de sono, a qualidade de vida vai lá em cima, sabe? Vai lá em cima, isso para mim é um fato. E o seguinte, Charlizão, pra gente já nos encaminhando para os finalmente, queria saber o Já. seguinte: o que que você diria para quem de repente tá aí querendo e buscando a sua primeira vaga com programação? Qual seria a dica? Se pudesse, né? Eu sempre faço essa brincadeira, que a razão de eu dar aula é que eu falo o seguinte: eu queria uma máquina do tempo para poder ir lá atrás e falar com o Renzo lá de trás. Como não tem máquina do tempo, o jeito é falar para as pessoas que estão passando por um momento de escolha e querem, de repente, escolheram entrar na área de programação, e aí a gente pode ajudar essas pessoas. Você teria alguma coisa, algum recado para deixar, uma mensagem para deixar para essa galera, dada a sua experiência? Tem, pessoal, olha, o que vocês têm que fazer, assim, serviu para mim, tá? Primeira coisa, foco, tá? Assim, o mundo de tecnologia, ele tem muita, existe tecnologia de tudo que é jeito, sempre tem novidade, tá? Eu acho que você tem que focar no que é principal de cada linguagem, que é a lógica de programação, orientação a objeto, padrão de projeto, teste, isso vai independente de linguagem, então você tem que focar no que você quer, principalmente no que a gente chama de. Eu não gosto do nome é básico, não é básico, É o mas assim, fundamento, é o principal. É o fundamento. fundamento, São os isso mesmo. O fundamentos. fundamento, você tem que saber bem os fundamentos, bem mesmo, saber tudo de fundamento, porque o resto é consequência do fundamento. E você tem que ter disciplina, você se policiar para estudar aquele horário, mantém só aquele, somente você está começando. Mantém, e tenta fazer uma coisa que o Henrique fala, o Henrique Bastos, que é o seguinte: começa um processo e termina. Pode ser pequeno, pode ser um hello world, mas você sabe como é que aquela porra funciona. Não vai inventar de pegar projeto muito grande que você vai ficar perdido sem saber o que é que está fazendo, porque termina desestimulando. Quando você pega projeto muito pesado que está além da sua capacidade, aquilo vai lhe desestimular e não lhe estimular. Então pega coisa que você consegue resolver, consegue entregar, para você ir sentindo, entendeu? Não é fácil. Se eu for dizer aqui que é fácil, era mentira. Você tem que estudar muito, tem que ter muita dedicação. Tem gente que aprende, eu gosto de curso e gosto de livro também, né? Se eu pudesse também, eu recomendaria alguns livros para quem está começando, assim, principalmente a parte fundamental, tá? Depois que você tiver um entrosamentozinho, vai para orientação a objetos, sabe direitinho, vai para teste. Aí depois você vai, pega um livro de Clean Code, porque aí você já programou, se já tiver, já. Para quem está começando, eu não aconselho Clean Code, não, tá? Pelo amor de Deus, para não ter. É, porque senão o pessoal começa a atropelar as coisas, não vai fazer Sim. muito sentido, né?
E depois a parte de arquitetura. Acho que a parte de arquitetura de software é importante você ter, e eu acho que são essas coisas aí que eu diria para quem está começando. Não desista, vale muito a pena, tá? Assim, hoje eu consigo. Porra, meu menino tem. Eu tenho, na verdade, 4 filhos. Eu tenho até um que faz, o Cauã, ele faz processamento de dados, está na mesma. De vez em quando me aperrei para tirar dúvida, eu fico segurando, senão te vira, resolve o teu BO, depois eu tiro dúvida. Mas fazer, olha o dedinho que papai não faz, não. É, fica, me ajuda aqui, me ajuda aqui. Pera, se ajuda, agora qual é a dúvida? Não, não, se não fazer, faço não, meu querido, faça. Eu tiro dúvida, agora fazer não. E ele está também nessa pegada aí de informática. Assim, você pode ficar, por exemplo, minha família, você vê um menino pequeno, o tempo todo dentro de casa. Você consegue acompanhar o crescimento dos teus filhos. Muitas profissões, o cara tem que sair de casa, por exemplo, advogado, não sei o que mais, médico, engenheiro, alguma coisa você tem. O pessoal que trabalha viajando, então não tem essa oportunidade que a gente tem. Por exemplo, eu gosto muito de ir para Maceió. Levo meu computadorzinho, boto lá, vou lá para o hotel, fico na pousada, programando, olhando para o mar. Porra, existe profissão melhor? Para mim não existe, não. Entendeu? É bom demais, rapaz, essa coisa de remoto. Você vai para onde você trabalha. Ó, tem gente lá que tem uma mulher da Polônia, trabalha na Polônia. Tem cara que mora em Portugal, trabalha no Oliste. Você pode escolher a cidade, porra, que você quer viver. Sim. Tranquilo. Ou seja, e aí com o salário da Oliste em Garanhuns, o Charles deve ser lá o mais rico da cidade lá, deve estar comprando a cidade inteira lá agora, pô. Ajuda pra caramba. Charlizão, saideira aí, que quer deixar mais alguma mensagem pra turma aí? Quer de repente deixar um alô aí? Tem uma galera da Olist aqui falando. Uma galera da Olist participou em massa aqui da live. Pessoal, até amanhã, né? Quem tiver aí, um abraço grande. Um abraço pra Vitor lá da Olist. Manda um abraço pra mim. Galera, quem tá começando, 3 horas de estudo. Vá por mim, 3 horas todo santo dia, de domingo a domingo. Vá por mim, 3 horas de estudo. 3 horas é excelente. Se conseguir, tem que ser uma horinha. Uma horinha, uma horinha. Eu já estou puxando lá. A orelha. Três, já está puxando o chá. Para cá, 3 horas. Mas assim, não precisa ser 3 horas seguidas. Normalmente eu faço 1h30 de manhã, assim, que no total fez 3. Né? Maravilha. Meu querido Charles, eu queria te agradecer aqui por você ter se prontificado. Sei que está aí com a tua família. Comprou até o cabo de rede para não ter problema na internet para fazer a live aqui com a gente agora. Então, cara, eu queria te agradecer bastante pela sua disponibilidade. Que bom que deu tudo certo aí na sua vida, que agora você tá bem, tá encaminhado, o salário tá caindo direitinho todo mês, recebendo bem para fazer o que você gosta. Então, cara, eu fico muito feliz de poder ter participado, né, ter contribuído aí com meus 2% você, nessa que jornada. É isso, que é isso. Beleza, meu querido? Responsáveis aí.